aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Coisas do Interior Oficial. Hoje estamos aqui ó, na Serra do Gaspar, na casa aqui do meu pai. Casinha simples aqui, ó, mas bem organizada. Estou aqui justamente aqui com meu irmão Juninho, que comanda aí o canal Coisas do Interior. E aí, Juninho? E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, viu? Deixa aquele like, estamos por cá hoje na casa do meu pai aqui. E a gente vai mostrar aqui para vocês as maravilhas, né? É, mostrar aqui muita fartura aqui, galera. Muitas farturas. Olha, conversando por aqui, ó. Muito maracujá aqui, pessoal. Agora que tá produzindo, viu? Olha. Tem muito maracujá. Maracujá com força, pessoal. Olha. Olha aí. Maravilha aí, galera. Só fartura aqui, viu? Fartura. Tem a cana. Ó, as galinhas aí também, ó. Lugar bom de criar, né, não? Lugarzinho bom aí, grande. Lugar bom de criar, galera. Temos a cana da açúcar, né? É, pessoal, a cana também aí, ó. Vou mostrar pra você aqui o tamanho. O tamanho desse cacho de banana aqui, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eita, olha aí, pessoal. Que maravilha, olha só. Puxar aqui no zoom. Olha aí, pessoal. Que maravilha, né? Diretamente daqui da Serra do Gaspar. Isso aí, galera. Diretamente aqui da Serra do Gaspar, Mojeiro, Paraíba. E a gente veio aqui registrar para vocês. Só tem maravilha, né? E aqui tem. Vem, mostra aqui. Aí, pessoal, aqui do lado da casa do meu pai, aqui, ó. Casinha aqui, ó. Plantio de tomate aqui, ó. Ah, plantio do tomate dele aqui, ó. Tomate de cajá, né? Conhecido. Aqui tem de tudo, pessoal. Olha, só maravilha, viu? Aquela madurinha aqui, galera. Tira um aí, pessoal. Tira aí, pode tirar. Olha, galera, ó. Tomate maduro aí, ó. Tomate conhecido como tomate cajá aqui. Eu não sei na região de vocês. Tem muita verde ainda também, pessoal, ó. Vamos mostrar mais coisas para vocês aí, maravilha. Isso aqui é limão, ó. E aí, pessoal, olha que fartura de limão aqui, ó. Vocês já viram colocar desse jeito, pessoal? Olha aí, ó. E lembrando que aqui já foi tirado muito, né? Foi, aqui. Saiu muito limão, pessoal, daqui, ó. O pessoal dos outros sítios vem pegar aqui, ó. Olha aí, pessoal, como tá. Que fartura, cara. É de cacho. Eita, limão com força, hein? Muito limão, cara. Que fartura aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Tem mais ainda, né, Juninho? Tem outro pé de limão aqui. Olha. Eita, pessoal, vira aqui. Olha aí, ó. Olha aí, galera, que maravilha. Tem até ninho de passarinho aí, ó. Só limão, só limão, né? Só limão, viu? Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Olha aí, pessoal. Não sei se foi plantado laranja e deu limão, né? Sabe dizer? Foi limão mesmo. Foi limão mesmo esse aqui ou foi plantado laranja? Aqui, galera, ó. A gente pensava que era laranja, mas... Ali tá meu pai, ali, meu pessoal. Pai aqui, ó. Ele pensava que era laranja, né? Mas deu limão. Deu limão. Deu limão, pessoal, aqui. Pensou que era laranja quando ele plantou, né? Mas isso é bom pra fazer suco, né? É. Maravilha, né? Olha aí, ó. Esse pé aqui chega a estar arriado, pessoal. E lembrando que o pessoal aqui tira muito, viu? Sempre ele dá aqui os vizinhos. O pessoal vem pegar. Aí, lugar aqui muito tranquilo, né? A sombra desse juazeiro aqui, ó. Só benção, viu? Aí, pessoal, tem de tudo aqui. Já tem um pé de manga aqui, ó. Já botando também. Aí, tá começando, galera. A primeira... Vai ser a primeira safra, né? Primeira safra da manga aqui, ó. Tem quantos anos esse pé de manga plantado? 5 anos. Aí, 5 anos, galera, de plantada. Já tá colocando aqui a primeira safra. Aí, que nem vocês podem ver, ó. Maravilha, né? Tem outra ali, ó, mas aquele dali não botou flor ainda não, né? É um seito aqui, galera. Muito bom, viu? Aí, ó. E ali tá Juninho ali, pessoal. Caixa de banana ali, ó. Olha só essa maravilha aqui também, ó. Banana não, né? Deixa eu filmar aqui de perto pro pessoal ver. Esse daqui
como a banana, o pé de banana não, né? Olha. Como ele é bem baixinho, cara. Bem baixinho, pessoal. O cara pega com a mão ali, ó. Mas tá muito bonito esse cacho. Muito bonito, né? Tá muito lindo. Tem cana aí também, né? Cana de açúcar. Maneira. Meu coco. Eita, maravilha. Muita fartura aqui no sítio, viu? Tá aí, galera. Aí, pessoal. E plantou mais banana aqui, ó. É. É a casa do meu pai. E ali a casinha ali, pessoal. Aí, galera. Casinha do meu pai, a vida. Muito tranquilo aqui, né? Muito tranquilo, muito bom de morar. É tranquilo. Só tranquilidade. E aqui tá meu pai, pessoal, aí, junto com meu irmão aí, ó. Tô aqui com meu pai, galera, e venho aqui fazer aquela visita e não vou deixar de registrar para vocês. Olha aí. Essa maravilha aí, né? Aí, a casinha, aquele lugar maravilhoso. Que ele mora. Aí, e aí, casinha. O senhor gosta de morar aqui? Eu adoro. Poxa. Muito bom, né? Um lugar tranquilo, né? É uma riqueza, né? É uma riqueza. É isso aí. Mandar um abração para minha tia lá no Rio de Janeiro, né? A irmã dele. É. Tá nos assistindo lá também. Nossos primos. Tá tudo lá. Família Pontes em geral. Seu Beto também, né? E também mandar um abraço aí pro pessoal que assiste o canal, né? Toda a galera em geral aí que assiste o canal. É, se sinta abraçado aí, pessoal, por todos nós aqui do canal. Todos bem-vindos, galera. Ó, vocês estão vendo essas maravilhas aqui do sítio. Aí, que lugar tranquilo, ó. Casinha ali, ó. E deixa o like, né? É, o pessoal que tá chegando, deixa o like, deixa o comentário aqui embaixo, né, que é muito importante. Muito importante deixar o like, vai fortalecer o nosso vídeo, vai ajudar muito. Com certeza. Galera? É isso aí, pessoal, vou estar mostrando aqui mais pra vocês aqui, ó. Fartura aqui do limão, que não mostrei no início do vídeo. Dá uma pausazinha aqui, pessoal, por causa do vento. Galera, deixa o like, encerrando o vídeo aqui, beleza? E até o próximo vídeo. Não esqueça aí de compartilhar com os amigos. Esse é mais um vídeo aqui no canal Coisas do Interior Oficial. Valeu? É isso aí, pessoal. Encerrando o vídeo aqui, pessoal. Sejam todos bem-vindos aí, pessoal. Você que está chegando. Deixe seu comentário, like. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal.